E para quem não votou, gente, olha só, atenção, o eleitor que não votou agora no domingo e também não justificou o seu voto em nenhum colégio eleitoral, ele tem ainda 60 dias para fazer essa justificativa. A Tati Simon preparou uma reportagem para a gente falando sobre essa justificativa do voto. Porque estava doente, a Três Lagoense Jaqueline deixou de votar no primeiro turno destas eleições. E deixou também de justificar a sua ausência. Não votei. Eu nem fui lá para votar. Mas foi para justificar? Também não. Nem pelo título? Nem pelo título. E agora? E agora eu vou ver se no segundo turno o que, que dá. Se eu vou ou não. Quem não compareceu às urnas nessas eleições para votar deve justificar a sua ausência em até 60 dias, contando desde o domingo, dia 2 de outubro. Assim como a Jaqueline, que não realizou este processo no dia do pleito, a justificativa pode ser feita de forma inteiramente online, pelo aplicativo do e-título ou pelo site do Tribunal Superior Eleitoral. O eleitor precisa preencher o requerimento de justificativa e apresentar algum documento que comprove o seu impedimento no dia da eleição. Em seguida, essa justificativa será apreciada pelo juiz eleitoral competente, podendo ser aceita ou não. O procedimento pode ser feito presencialmente também. Neste caso, o eleitor pode entregar o requerimento de justificativa eleitoral em qualquer zona eleitoral ou enviá-lo pelos correios ao juiz da zona eleitoral na qual for inscrito, acompanhado de toda a documentação que comprove a impossibilidade de comparecimento no dia do pleito. A justificativa é feita de forma separada para cada turno e os prazos também são diferentes, já que eles contam a partir da data da realização de cada pleito. Quem não votou e nem justificou a ausência no primeiro turno neste domingo 2 de outubro tem até 2 de dezembro para fazer isso. Só que essa situação não impede o eleitor de votar agora no segundo turno, dia 30. O eleitor que não justificar a ausência no prazo que vai até 2 de dezembro deve pagar uma multa de até R$ 3,51. Sem o comprovante de votação ou de quitação de suas obrigações eleitorais, o eleitor fica impedido de exercer alguns direitos, entre eles o de tirar passaporte ou RG, o de receber o seu salário, caso seja funcionário público, ou se inscrever em concursos públicos. Além de ficar também impedido de ser empossado em cargo público e de obter empréstimos em bancos oficiais. A Joelma votou no primeiro turno e estará novamente disposta a exercer a cidadania no dia 30. Eu votei sim. Vamos ver, né, se o Brasil melhora, né? Pelo amor de Deus, as coisas estão muito caras. Deus me livre. Votou no primeiro turno e agora deu o segundo turno. Vai votar novamente? Vou. Se Deus quiser, né? Vou votar. Ah, eu não queria que desse segundo turno, não, né? Já fosse no primeiro logo, já tava bom. O voto é obrigatório para os eleitores que tenham mais de 18 anos, mas é facultativo para os analfabetos e os maiores de 70 anos, bem como para os jovens de 16 e 17 anos de idade.